Então, essa expressão humana que eu acho que traduz, na verdade, a vida da gente, porque a vida da gente ela é tão ampla e a vida já é dança, né? Nesse ponto de vista, para mim, é um movimento, sei lá, do vento na planta, o meu movimento agora, né? Pode ser dança. Então, assim, essa poesia, né? Que eu acho que é uma forma de transcender o cotidiano. Já dentro da faculdade, eu percebi que a minha expressão era de teatro, né, a escola, na USP. Então, só que a minha expressão ela se dava melhor corporalmente do que verbalmente, né? Onde eu podia, eu estava me expressando dançando, né? Até que eu fiz o meu mestrado trabalhando a dança pessoal no UMI, né? Eu acho que não foi à toa, né, esse tema. E depois do meu mestrado, eu fui para Itália. Ele acabou me abrindo uma porta para o Japão, né, para a dança butô, que na verdade eu sou uma dançarina butô, né? E lá eu conheci o Máximo e a gente trabalhou junto, a gente fundou uma escola que existe até hoje, né? Na verdade a gente começou trazendo o Atsushi Takenoshi, que é um dançarino de butô, né? É esse aqui. E a gente começou a produzir workshops dele lá, foi a primeira vez que ele foi para Itália. E na verdade a gente acabou fazendo um grupo, né? Então, desse trabalho a gente formou o Jinen Butô, né? Que é o trabalho que a Tsushi faz. A gente fez vários espetáculos, um deles é esse aqui. Espetáculo aqui que tinha gente de vários lugares, da Europa, eu, africano, brasileiro, né? Porque a dança butô ela é dançar a sua força interior, né? E o Jinen, que é essa dança, o Jinen Butô, é a força viva em cada coisa. Também a possibilidade de qualquer um dançar. Minha trajetória também passou pela danceability, né? Então, um trabalho que eu fiz também na Itália, Sequeira, meu professor, o Yuri, ele é espástico, né? E aqui eu estou fazendo um duo com um autista. Então, assim, né? É a danceability, mas o Butô também tem essa vertente de trabalhar o que não é comum, né? A diferente habilidade do ser humano. Volto para o Brasil, eu encontro a Soraya, né? Ela abre a porta para mim assim, e a gente faz o projeto Ver Dançar Mover, né? Que é um resgate da dança dentro da universidade, em vários projetos. E aí também nessa trajetória minha em Brasília, eu encontrei duas pessoas muito especiais, né? O Ricardo Padua, que é fotógrafo, e a Elisandra Cardoso, que é uma artista plástica, e a gente fez o trabalho Perpétua Ilusão, que venceu o prêmio Klaus Viana de Dança 2009. A gente vai para os lugares em Brasília, os lugares que a gente acha especial, né? Elisandra monta a instalação dela, que são 7 balões. Aí eu danço essa instalação e o local onde eu
onde a gente coloca lá na cidade, a gente já fez por vários lugares, em Brasília. E aí a gente reverbera esse trabalho no site, né, com vídeo e foto. Então, no princípio, eu acho que é bem legal porque tem tudo a ver com a minha qualidade pessoal, porque eu sou terceiro dia, né? O princípio na criação, o terceiro dia é a criação da terra, nessa terra que se mexe, que se rompe, né? E que suporta todos nós.